leste, Cisne Bela? Tu consegues ler? Recuperamos a leitura! A brecha do tempo desvaneceu-se. A avó Júlia e o Duarte foram raptados, Vítor. A única forma de saírem daqui é confiarem em mim. Nunca, Cassiopeia. Nunca. Leitor, pronto para o ritual da permuta? Ah, Borbolírio, inseto inútil! Jamais te devolverei os minerais! Leitor, tens de ser tu a escrever a carta. Cuidado! O Mad Magic! Rumo à aventura! Fada avó, não posso perder-te. Acreditar está a morrer. Uou! És um clone perfeito! Socorro! Estou a ser sugada! Mamã! Vou salvar-vos. Confiem em mim. Devolve-me a Cassiopeia. Solta! Solta a Cecília! Atrás deles. Não os percam de vista. É isso! O segredo está no canto da natureza. Há acreditarianos a passar para a Terra. É o meu fim. Criei este livro mágico. Ele é a solução. Uau! Decora, leitor, o que terás de contar. Tenho o melhor prazer em ajudar-te. Não sei se a Cecília vai gostar desta amizade tão colorida com a japonesa. O meu nome é Hélio Balão. Fui enviado para ajudar. Com muito prazer. Brá, brá, brá! Silêncio! Eu cumpri com a minha parte do acordo. Agora é a tua vez.